Bonito, já estou com os pés todos encharcados. Tenho que estar sempre com a tua mão na mão. No retrato tens de estar o tempo todo com a tua mão na mão. Eu já estava a tirar, mas... Porque há zonas que é escusado estar a pintar por ele. Ok, esta zona é mais escura. Tem que deixar este traço de guia, né? Que se usa para. What the fuck, mano? O que é que se passa, pá?
tanta coisa para fazer que uma pessoa às vezes. Pá, tem mesmo que pintar, tenho que fazer tudo. Depois cá faço a maior parte das linhas com o pincel mesmo. E yeah, os óculos eu vou ter que pintar aquilo tudo, porque aquilo nota-se muito vermelho. Se não é que eu fiz com vermelho, se é feito com preto já não é tão mal. Cheio de porra. A parte de cima está limpa. Quanto uma mesa agora para fazermos. Está limpo? What the fuck? Está tudo borrado, não tinha visto. E lenços. Olha lá, eu tenho aqui um lenço sujo. Deixa. Ok, calha, exato, é aqui. Acho que é mais ou menos esta inclinação. Tem piada a pintar com pincéis numa parede. É, acho que é mais ou menos esta inclinação. Os anéis voltam a passar as sombras. Ah!
Este olho está bem estranho, está mais fechado que o outro. Aí está. Este olho está mais fechado que o outro. Mas eu até vou abri-lo um bocado mais para não ficar tão estranho aqui no desenho. Yeah, it is.